Bem, a palestra desta noite é sobre a batalha das Bíblias. Nós não vamos entrar diretamente na Bíblia hoje à noite. Nós vamos falar sobre a história desta batalha e amanhã à noite nós vamos abrir a própria Bíblia. Então não se esqueça de trazer a sua Bíblia para a palestra de amanhã à noite. Essa batalha é sobre o quê? Você sabe que no passado a Bíblia. Foi uma questão muito importante e que houve uma batalha quanto à Bíblia, e a igreja da Idade Média baniu a Bíblia. E hoje todos parecem bastante satisfeitos que todos tenhamos a Bíblia. Portanto, será que foi a atitude que mudou ou outra coisa que mudou? Mateus 4, 4 diz: Mas ele respondeu e disse: Está escrito, nem só de pão viverá o homem, mas de toda a palavra que procede da boca de Deus. Eu estou citando da Bíblia em inglês King James. De outra forma, eu teria um problema. Eu só seria capaz de ler metade do verso para vocês. Mas, não obstante, ele diz: Está escrito. Nem só de pão viverá o homem, mas de toda palavra que procede da boca de Deus. Obviamente, é importante que nós saibamos a palavra de Deus. Isaías 8,20 diz A lei é o testemunho, se não falarem de acordo com a palavra, é porque não há luz neles. Em outras palavras, se você não fala de acordo com a palavra de Deus, e se você não fala de acordo com o testemunho, aquilo que os profetas já declararam com respeito às ações de Deus, aquilo que tem que estar em harmonia com a Torá, os primeiros cinco livros da Bíblia. Então não há luz neles. Portanto, nós não podemos vir com algo contrário à palavra de Deus. Apocalipse 22, 18 diz: Pois eu testifico a todo homem que ouve a profecia deste livro. Se alguém lhe acrescentar qualquer coisa, Deus lhe acrescentará as pragas que estão escritas neste livro. E se alguém tirar algo das palavras do livro desta profecia, Deus tirará sua parte do livro da vida e da cidade santa e das coisas que estão escritas neste livro. Este é um assunto muito sério. Não se metam com a palavra de Deus. Vocês concordam comigo que é isso que está dizendo? Esta é uma pesquisa muito séria e, obviamente, se o homem não vive apenas de pão, mas de toda a palavra que procede da boca de Deus, se você acrescentar algo a ela ou tirar algo dela ou misturá-la ou alterá-la, isso pode ser um problema. Bem, hoje nós temos muitas Bíblias. De fato, há centenas de traduções da Bíblia. Agora, qual é a melhor? As pessoas vão dizer que as Bíblias modernas são melhores. Sim, em muitos sentidos, com os estudos modernos do grego, muitos versos das Bíblias modernas têm traduções melhores do que as versões mais antigas, por causa de um conhecimento melhor da terminologia grega. Mas se a gramática melhorou, Será que isso necessariamente significa que o contexto melhorou ou mudou? É aí que nós temos problemas. Então, qual é a árvore genealógica das Bíblias modernas que nós temos hoje? Os manuscritos originais da Bíblia foram todos eles perdidos. Eles não existem mais. Então, o que nós temos são cópias de cópias. Algumas delas são muito antigas e algumas delas são menos antigas. Há basicamente três famílias de Bíblias. Ou melhor, nós vamos ver que de fato são duas famílias. Aquelas que estão na base, as mais antigas, tiveram todos os seus manuscritos perdidos. Então, o que nós temos são cópias de manuscritos anteriores. Agora, no que diz respeito à Bíblia que levou até a versão King James na língua inglesa, essas Bíblias vêm de uma família central. Trata-se de manuscritos perdidos do texto tradicional. Esses manuscritos vêm das versões siríacas e da gótica. Trata-se do códice W e do códice A. E então, há uma grande maioria de textos existentes que compõem os manuscritos do Novo Testamento, nós estamos falando de aproximadamente 1900 manuscritos deste bloco central, dos quais eventualmente temos a versão King James e qualquer outra Bíblia, exceto a Bíblia Católica Romana e a Bíblia dos Jesuítas. Toda a Bíblia do mundo que foi escrita antes de 1914. Toda a Bíblia sim veio dessa tradição. Então há duas outras tradições. Uma, uma que deu origem à versão do Ai, que é basicamente a versão dos jesuítas, e os ancestrais da versão ocidental que se perderam. Aí você tem a velha versão latina, você tem a versão da Vulgata Latina, que o Papa declarou ser infalível. Você tem o códice D, o códice D2, o códice E2 e a versão do AI de 1582. Que foi escrita para conter a reforma. Essa é uma outra família. E os manuscritos que pertencem a essa mesma família têm o mesmo texto e eles concordam com as palavras que aparecem ali. Então, há a terceira família, que tem como ancestral a família alexandrina. O original também se perdeu, é claro, como veremos. E você tem alguns documentos interessantes e relativamente novos. Mas normalmente são documentos velhos que foram encontrados recentemente. O papiro 75, o códice B são dois deles. Então você tem o papiro 66 e o mais famoso de todos, que é o códice Aleph. E desta pequena família de quatro manuscritos, você tem a versão revisada em inglês, a versão padrão americana, a versão padrão revisada. A Bíblia em inglês contemporâneo e várias novas Bíblias que estão surgindo em diversas línguas ao redor do mundo, que são baseadas nesta família de manuscritos. Portanto, no bloco central, você tem milhares de manuscritos, mas neste bloco aqui, o do Códice Aleph, que é o manuscrito mais velho, e as versões latinas e a Vulgata. São também baseadas em documentos relativamente antigos. Agora, todos eles vêm de documentos antigos, o mais velho dos quais nós temos então nesta terceira família aqui. Será que antigo significa necessariamente bom? Hoje nós pensamos que o antigo é bom. Agora, antigo não necessariamente significa bom. E esse é um ponto muito importante para a gente lembrar. Se nós olharmos esta família central aqui, com milhares de cópias nas línguas do mundo, então este é um ponto muito interessante. Se eu tenho uma franquia, vamos dizer que eu desenvolvi uma nova marca de galinha que eu quero vender para todo mundo. Eu tenho uma receita maravilhosa e agora eu vou. Fazer uma franquia com esta receita e eu vou vendê-la para todos os países do mundo. E eles vão seguir esta receita à letra. E eles vão vender galinha roxa com abóbora ou o que quer que seja que seja a minha franquia. Agora, todo mundo vai receber a receita original e diligentemente traduz essa receita porque a Alemanha precisa dela na Alemanha, os portugueses precisam dela em Portugal, os espanhóis precisam dela na Espanha, etc, etc. Então cada um diligentemente copia e agora há, literalmente milhares de cópias em várias línguas daquela receita original que foi escrita e enviada com o passar dos anos. A receita original é copiada tantas vezes que ela eventualmente se rasga, mas todos fizeram as suas cópias. É isso que você tem. E então um dia alguém diz para si mesmo: Sabe, essa é uma receita muito boa. Eu acho que eu vou mudá-la um pouquinho e eu vou roubar essa franquia para mim mesmo. Então ele altera a receita e diz: Oi, pessoal, eu tenho a receita original. Aí está então. Ele queima um pedacinho e faz com que ela se pareça velha. Não que isso tenha acontecido aqui. Mas de qualquer forma, ele tem a receita original, entre aspas. E ele começa a franquia com a nova receita. Agora todo mundo diz: Uau! Qual agora é a receita original? Esta aqui ou aquela? Isso é muito problemático. Agora nós temos duas. Qual é a correta? Bem, o que você faria? Você diz. A original foi copiada e traduzida em tantas línguas diferentes. Vamos pegar a receita alemã e a receita espanhola e a receita armênia e a sérvia e vamos checar. E então todo mundo concorda que devemos fazer isso. Qual então é a receita original? Aquela que tem uma nuvem de testemunhas Apoiando-a. Sim ou não? Ok. E isso você só se encontra na família central. Há uma nuvem de testemunhas na família central. Eu quero dizer que há cerca de 1900 documentos em que todos concordam. Agora, os originais foram copiados tantas vezes que acabaram desaparecendo. Mas vejam que isso é interessante. Nesta outra família aqui, há muitos versos que desapareceram simplesmente desapareceram. Então, nesta família aqui, há muitos versos que simplesmente desapareceram. Mas eles estão nesta família central aqui. Agora, nós não temos mais os manuscritos originais. Então, os seguidores desta família dizem, ahá, esses não são originais, e esses de cá são os documentos mais velhos. E esta família aqui diz, eles não são os originais. Mas se você tivesse cartas muito antigas dos pais da igreja, que obviamente não foram copiadas tantas vezes quanto a Bíblia foi, como um documento, então você tem cartas muito antigas dos mais velhos pais da igreja que escreviam cartas uns para os outros. Agora, se eu escrevo uma carta para minha esposa, por exemplo, eu estou num país, ela está em outro, eu escrevo para ela uma carta muito boa. E então eu estou dando alguns conselhos para ela e eu dou alguns versos bíblicos. Todo mundo faz isso, não faz? Bem, nós temos essas cartas antigas. E nós temos essas cartas citando versos que não aparecem nesta família aqui. Mas as cartas são mais velhas do que esses manuscritos. Então, qual seria o correto? O que, que você sugeriria? Obviamente que aqueles que estão nessa linha aqui, a central, porque eles estão citando versos que não mais existem naquelas. De fato, é assim mesmo. Será que nós temos essas três famílias? Bem, Kurt Allen. Que é o coeditor tanto dos textos gregos críticos mais amplamente usados e é também o principal estudioso do continente europeu, propõe que o texto de P75 e B, na família alexandrina, representa uma revisão de um texto local do Egito que foi usado como texto dominante nessa área. Então, basicamente, nós não temos quatro, nós temos apenas dois. E um é apenas uma modificação do outro. Então, basicamente, há apenas um documento nesta família esquerda e é o texto sinaítico. Nós vamos chegar nisso daqui a pouco. Então, David Joris diz, fundamentalmente, há apenas duas famílias de Bíblia. A primeira família pertence ao texto recebido do hebraico e do grego. Manuscritos preciosos que foram preservados em lugares como a igreja de Pela na Palestina, de onde os cristãos fugiram quando no ano 70 depois de Cristo os romanos destruíram Jerusalém. Portanto, os manuscritos originais não estavam em Roma. Eles vieram da área cristã. Eles vieram de Jerusalém. Eles vieram da Síria, onde os apóstolos pregavam. É desses lugares que os manuscritos originais vieram. E esse era o lugar lógico para eles estarem, porque esse é o lugar onde os apóstolos estavam, certo? Da Igreja Síria de Antioquia, que produziu estudos muito importantes, da Igreja Itálica no norte da Itália, e também, por falar nisso, dos cristãos no norte da Itália, previamente. Que receberam suas escrituras pela rota do Oriente Médio e não de Roma. E houve um grande problema entre os ostrogodos e os romanos, porque eles tinham escrituras diferentes. Isso é muito interessante. Então, o norte da Itália. Tinha a mesma versão das regiões do Oriente Médio. Também, ao mesmo tempo, da Igreja na Gália, no sul da França, e da Igreja Céltica, na Grã-Bretanha, antes dos Valdenses, dos Valdenses, das Igrejas da Reforma. Todos esses tinham o mesmo tipo básico de manuscrito. Esses manuscritos estão de acordo um com o outro. São, de longe, a grande maioria das cópias do texto original. Por isso, são chamados de texto recebido ou textos receptos. Essa maioria é tão esmagadora que até os inimigos do texto recebido admitem que 19 de cada 20 manuscritos gregos pertencem a esta classe. Quase todos os manuscritos pertencem a esta classe. E então há uma segunda família que é bem menor e que é baseada nos manuscritos antigos. Não vamos duvidar disso. Eles representam a família grega, a família vaticana, ou códice B, este aqui que estava na biblioteca de Roma e foi usado para combater a reforma, porque ele diz coisas muito diferentes daquelas que os reformadores usavam. Então, na época da reforma, o Códice B se tornou muito importante. E então nós temos o texto sinaítico ou Códice Aleph, que foi encontrado na região do Egito. Eu vou mostrar para vocês o lugar mais tarde. E ele vem do texto alexandrino. E nós temos este aqui, ele foi encontrado numa data muito interessante. Foi encontrado em 1844. Então, este é o mais jovem de todos os manuscritos antigos. E é um documento muito, muito velho. Então, quando se diz na sua Bíblia que esta tradução é baseada nos manuscritos antigos. A ideia que é implantada é de que velho significa bom. Estão conseguindo me seguir? Mas velho não necessariamente significa bom. Significa só velho. Isso é tudo o que significa. Em latim, há a Vulgata, a Bíblia latina de Jerônimo, de 383 depois de Cristo. Isso é bem antigo. Mas há alguns problemas com aquela Bíblia, e nós veremos isso. Em inglês, há a Bíblia dos jesuítas de 1582. Que foi escrita na língua vulgar para combater a Bíblia da reforma. O texto da vulgata aparece também com algumas alterações na Bíblia de Duai, ou na Bíblia Católica, que é a chamada Good News Bible. E muitas outras Bíblias modernas são baseadas nela hoje em dia. Bem, aqui está a controvérsia. E cada declaração que eu faço é uma citação, para que ninguém diga que eu estou fazendo fofoca. Eu não digo nada, só leio. A presente controvérsia entre a Bíblia King James, em inglês, e as versões modernas é o mesmo velho debate travado entre seitas rivais da Igreja Primitiva. Então, a Igreja Primitiva teve essa batalha, porque esses manuscritos antigos são diferentes. E a Igreja Moderna tem essa batalha. Então, ambas têm essa batalha. Era uma batalha no início, era uma batalha no meio com a Reforma, uma, uma guerra literal. E agora nós temos uma outra batalha que está acontecendo em nossa época. Essa será a última batalha, eu penso. Essa é a minha opinião. Então a batalha foi travada entre os valdenses e os papistas do quarto até o décimo terceiro século e mais tarde ainda entre os reformadores e os jesuítas no século XVI e hoje a batalha vai ser travada entre quem quer que represente as Bíblias que essas pessoas também defendiam, e quem quer que represente o outro lado? Nós precisamos compreender que muitas das novas traduções são tomadas dos manuscritos antigos. As pessoas acham que elas são mais confiáveis. Não, elas só são velhas. Em realidade, eles estão dizendo, prestem atenção, que o manuscrito que foi encontrado numa cesta de lixo numa caverna no Monte Sinai e manuscritos questionáveis de Alexandria, onde se praticava o ocultismo, são mais confiáveis do que o texto recebido. É isso que estão dizendo. Então, esses manuscritos questionáveis seriam mais confiáveis? De fato, aquele encontrado no Monte Sinai foi jogado fora porque tinham copiado sobre ele, tinham feito o manuscrito de rascunho. Parece que em alguns lugares ele foi reescrito até 70 vezes. De fato, ele foi esfregado e reescrito tantas vezes que eles o jogaram fora. E esse é o manuscrito em que tudo se baseia hoje em dia. De onde vêm os manuscritos? Bem, havia um homem chamado Origenes. Ele era um velho iniciado. Você vai descobrir isso nos escritos maçônicos. Ele estava dentro da maçonaria. Isso é interessante. Se eu encontro elogios a alguém nos escritos maçônicos, as minhas orelhas se levantam. Ele era um crítico textual e ele corrigiu inúmeras partes dos manuscritos sagrados. Agora, estamos falando de tempos antigos. Evidência em contrário mostra que ele os alterou para concordar com a sua própria filosofia humana de ideias místicas e alegóricas. Por exemplo, ele acreditava que o homem era divino e, portanto, não havia apenas um homem divino que veio a esta terra. Nós todos somos divinos, que é um ensinamento maçônico até o dia de hoje. E então, acredita-se que esses manuscritos tenham sido de fato corrompidos. Então, do nascimento de Cristo até cerca do ano 400 depois de Cristo, alguns evangelhos gnósticos foram escritos. Paulo faz menção a isso em segunda Coríntios 2,17 Pois não somos como aqueles que corrompem a palavra de Deus. Eles já estavam corrompendo a palavra de Deus? Sim ou não? Sim, eles a estavam adulterando, eles a estavam corrompendo com ideias gnósticas e isso os alinha com o pensamento ecumênico de todas as religiões pois estas são consideradas de modo igual e não deveriam ser elevadas uma acima das outras. Em 331 d.C., e é aí que o problema realmente começa, Constantino ordenou que uma Bíblia ecumênica fosse escrita. Vejam vocês, o cristianismo estava dizendo, Jesus é o caminho, a verdade e a vida. Todas as doutrinas com respeito ao cristianismo eram problemáticas, porque elas atacavam o paganismo. Então Constantino, que tentou fazer um casamento dos dois, ordenou que um homem, por nome Eusébio, que por falar nisso era um seguidor de Orígenes, que escrevesse uma Bíblia ecumênica. Isto é, que alterasse a palavra de Deus usando escritos gnósticos, para que ela se tornasse aceitável tanto a pagãos quanto a cristãos. E foi isso que fizeram. Mas os primeiros cristãos rejeitaram esses manuscritos e disseram que eles não são de Deus. E então esses manuscritos foram parar em bibliotecas secretas e ficaram ali, para serem posteriormente escavados como manuscritos antigos. Foram feitas mais ou menos 50 cópias por Eusébio e elas foram distribuídas e acabaram em áreas amplas. Em Roma e em Alexandria, onde você tinha os estudos esotéricos, nós vamos falar sobre isso mais tarde. Origens acreditava na assim chamada heresia ariana. Essa heresia ariana é que Jesus não era Deus e que só havia um Deus. Uma espécie de Deus panteísta, um Deus em tudo. Então, nós poderíamos ter uma centelha divina, e esse é um ensinamento maçônico. Agora, é interessante que os católicos romanos alegam que são contra os arianos. E que combateram guerras e destruíram as pessoas que eram arianas. Mas não há evidência disso. E eu quero lhes dizer: não há evidência histórica de que as nações tivessem sido destruídas porque elas eram arianas, como os ostrogodos, os vândalos. Não há evidência que esses eram arianos. Nós não temos nenhum dos seus escritos. Tudo o que escreveram foi destruído. Nós só temos a palavra dos católicos romanos de que eles eram arianos. Mas agora eu tenho boas notícias para vocês. Lembram-se que eu lhes disse ontem que os templários tinham duas doutrinas: uma é esotérica e outra é exotérica. Uma é para os goiem, a massa, e outra para os de dentro. Agora, o evangelho para os de fora não é ariano, mas o evangelho para os de dentro. Do catolicismo romano é ariano? Como é que eu sei que é ariano? É porque o papa declarou que a vulgata era a Bíblia infalível e a vulgata é ariana. Ela remove a divindade de Cristo. Isso não é interessante. Mas que batalha era essa? A batalha contra Jesus Cristo é isso que ela era desde a pré-história. A batalha contra o Filho de Deus. E quem é que nós vamos defender? Jesus ou outra pessoa? Então, essa é uma batalha interessante. Eu a acho uma batalha fascinante. Em 1481 d.C., o manuscrito do Vaticano foi descoberto na Biblioteca do Vaticano. Isso não é interessante? Bem a tempo de competir com a Reforma, porque a Reforma estava usando o texto recebido. Eles não usavam nenhum outro texto. Então, vocês precisam acreditar que até 1481, Deus manteve a verdade da Bíblia escondida por gerações até 1481? Será que a verdade se baseava em manuscritos errados? E felizmente o Vaticano descobriu o manuscrito certo em 1481 para combater a reforma? E esse manuscrito repetidamente coloca de lado a divindade de Cristo? E é ariano? Então, essa é a doutrina para os de dentro, a doutrina templária. Nós vimos isso na palestra que fizemos ontem. E é provavelmente um manuscrito que sobreviveu de Eusébio. E por falar nisto, este aqui e aquele que encontraram no Sinai são pássaros de uma só pena. Eles concordam um com o outro. E é por isso que, basicamente, só há duas famílias. A grande maioria que compõe o textos receptos, e esta outra família. E então nós temos a data mágica: 1844. O manuscrito sinaítico foi descoberto no Monte Sinai, no Mosteiro de Santa Catarina. Muito interessante. Esta é uma velha igreja cópita, que é basicamente a igreja bizantina do Oriente. Uma igreja muito parecida com o catolicismo. Elas são praticamente a mesma igreja. E este manuscrito concorda absolutamente com o manuscrito do Vaticano e é totalmente ariano. Em 1881, dois professores da Inglaterra, Westcott e Hort, criaram o texto grego. Isto é baseado, claro, no manuscrito do Vaticano e no manuscrito do Sinai. Mas eles preferiram o manuscrito do Sinai para que não parecesse muito católico. Vocês estão me seguindo? Não deveria parecer muito católico porque esses dois homens eram protestantes. Bem, vamos dizer que eles eram supostamente protestantes. E como consequência, até a Bíblia dos Testemunhas de Jeová foi alterada por causa deste novo escrito. Agora, no início da década de 1900, quando isso começou a acontecer, os testemunhos de Jeová usavam a própria Bíblia King James. Mas então, um dia, disseram para eles que eles precisavam pegar a King James e pegar um grande lápis preto e que eles deviam modificar o texto da King James. Riscar isso, riscar aquilo, riscar aquilo outro. E eles começaram a riscar. Eles ainda não tinham sua própria Bíblia. Ela não existiu até o início de 1900. Então, os testemunhos de Jeová foram os primeiros a riscar grandes partes da Bíblia. Eu vou mostrar isso para vocês amanhã. E deve ser enfatizado que a discussão não é entre um texto antigo e um texto recente, mas entre duas formas antigas do texto. Vocês estão entendendo? Esse é o argumento. Tindale, ele é claro, usava o texto recebido. Isso realmente irrita o Vaticano, porque o outro não tinha sido descoberto ainda. E ele usava o texto recebido em sua Bíblia e ele disse para o Papa: Se Deus poupar a minha vida, daqui a alguns anos eu farei com que qualquer homem que esteja por trás de um arado conheça mais as Escrituras do que você conhece. Essa é uma declaração e tanto. De novo, eu gostaria de declarar que a discussão não é King James versus outras versões. A discussão é entre o texto recebido contra uma pequena família que vem do Sinai e do Vaticano. Aí está a discussão. Por falar nisso, qualquer Bíblia, em qualquer linguagem que existia antes de 1900, era baseada no texto recebido. Então, se você vai para a Sérvia, você tem o texto recebido. Se você vai para a Grécia, eles têm o texto recebido em grego. Se você vai para qualquer país do mundo, a Bíblia Luterana, qualquer Bíblia, elas são todas baseadas no texto recebido, cada uma delas. Mas depois de 1900, as Bíblias modernas deixam de ser baseadas nele. Bem, quando essa Bíblia saiu, os Jesuítas foram chamados para ajudar. Eles tiveram uma crise, porque agora estava evidente que os ensinos de Roma não estavam de acordo com a Bíblia. Então eles fizeram esta declaração, notem o que os jesuítas escreveram, nós vamos solapar a bíblia dos protestantes e destruir os seus ensinamentos. A rainha da Inglaterra, percebendo o dano da bíblia jesuítica, enviou Beza à Europa e ele estava com João Calvino para ajudar Thomas Cartwright. Com uma mão ele pegou todos os manuscritos gregos e com a outra mão ele pegou Todos os manuscritos latinos do texto recebido. E ele começou a atacar a Bíblia dos Jesuítas, golpe após golpe. Então, a guerra eclodiu. Eventualmente, eles enviaram a armada espanhola contra a Inglaterra para travar uma guerra. Eles chegaram com 136 barcos armados. Alguns tinham 50 canhões. E tudo que a Inglaterra tinha eram meros 30 navios. Esses grandes galeões vieram e eles deveriam destruir a Inglaterra por causa da Bíblia. Bem. Sir Francis Drake levantou naquela manhã e ele estava muito nervoso. Mas o que, que ele descobriu? Uma tempestade estava vindo durante a noite e os galeões espanhóis tinham sido destruídos nas praias da Escócia. A frota inteira tinha sido destruída na tempestade. E tudo o que ele precisava fazer agora era fazer a limpeza. E daquele dia em diante, a Inglaterra se transformou num grande poder marinho. Isso é o que a história diz. Agora, o que o que, que os jesuítas dizem sobre a Bíblia? Aqui está uma citação. Então, a Bíblia, aquela serpente com a cabeça ereta e os olhos chamejantes, nos ameaça com seu veneno enquanto ela se arrasta no chão. Ela se transformará numa vara tão logo nós a toquemos. Por três séculos, esta víbora cruel não nos tem dado repouso, porque nós não conseguimos entender como ela serpenteia e como ela usa suas presas. Eles odeiam a Bíblia. O catecismo jesuíta? Vejam essa citação, vejam o que ele diz. Pergunta: E se a Bíblia nos ordenar uma coisa e o Papa nos ordenar algo contrário a ela? Resposta: As Escrituras Sagradas devem ser colocadas de lado. O que é o Papa? Ele é o vigário de Cristo, Rei dos Reis, Senhor dos Senhores, e só há um trono de julgamento que pertence a Deus e ao Papa. Essa é uma declaração e tanto. Bem, o que a Maçonaria diz? É sempre bom ter documentos a gente comparar. Em Morais e Dogma, a fonte escrita por Pike, na página 818, diz o seguinte com respeito à Bíblia: "O absurdo da leitura da igreja estabelecida, que toma literalmente a linguagem figurativa, alegórica e mítica, de uma coleção de livros orientais de épocas diferentes. Puxa vida! Estão falando bem mal da Bíblia. A tolice de se considerar os livros hebraicos como se eles tivessem sido escritos pelo rei Tiago, uma pessoa sem imaginação e sem intelecto prático, e com a ajuda dos preconceituosos presbiterianos da Escócia. Puxa vida! pai que não gostava mesmo daquela tradução. Ele a odiava. Mas o que que ele dizia sobre a versão dos templários? A Bíblia jesuíta? A melhor forma de dividir e ganhar partidários é que os templários se simpatizem com todos aqueles que tiveram as suas doutrinas rejeitadas. Eles se simpatizavam com o paganismo. E que encoraje as esperanças dos novos cultos, prometendo a todos liberdade de consciência e uma nova ortodoxia, que será a síntese de todos os credos perseguidos. Vejam vocês, a maçonaria detesta o texto recebido. Ela mantém na sua loja a Bíblia apenas como símbolo. Isso é muito inteligente. É mesmo diabólico, não é? Mas não desanime. Voltando ao tempo da igreja primitiva, nós encontramos as versões cópticas, as versões latinas, as versões sírias, e elas circularam muito antes do Códice Vaticano aparecer. Então, apareceram dois professores de Cambridge, que nem sequer acreditavam na inspiração verbal das escrituras, Westcott e Hort, e eles vão mudar tudo. Por falar nisso, a Bíblia de Jerônimo, que é aquela usada pelo Vaticano, a Bíblia Vulgata, como é que o vídeo poderia ter acusado Jerônimo de empregar manuscritos gregos corruptos? Se o vídeo não tivesse manuscritos gregos perfeitos. Então, enquanto Jerônimo estava escrevendo a Bíblia latina, outros eruditos já estavam dizendo: "Ei, você está usando manuscritos corruptos para escrevê-la." Então, essa batalha é uma batalha antiga. Então, essas versões revisadas se baseiam em manuscritos do Egito, que eram definitivamente corruptos. É isso que a maioria dos críticos dizem. Um dos maiores críticos de todos os tempos é Dean Bergen. E quando este grande homem morreu, então a corrupção tomou conta. Ele era um bastião. Burgan escreve que tão logo a obra dos evangelistas e apóstolos reconheceu a necessidade de complementar as antigas escrituras de Deus, eles fizeram o Novo Testamento. E então ele diz que o Novo Testamento foi tão bem recebido quanto o próprio Jesus Cristo. Eles crucificaram a Jesus Cristo. Por que então eles não crucificariam? a sua palavra também. Isso é basicamente o que ele diz. Malícia incansável e constantes ataques à palavra de Deus desde o começo. E o que ele fala sobre esses manuscritos que foram encontrados? Ele diz: "Nós opomos fatos à sua especulação". Eles exaltam o códice B e o códice Aleph e o códice D8, porque em sua opinião essas cópias são as melhores. Eles tecem teias engenhosas e inventam teorias sutis, porque seu paradoxo de poucos contra muitos requer engenhosidade e sutileza para apoiá-lo. Ele era um ótimo escritor. Ele destruiu essas pessoas. Nós não temos que ler tudo. Você pode parar o vídeo e dar uma olhada no resto dos textos para você dar uma boa olhada no que Bergen tem a dizer. Eu estou desinclinado a crer, continua Dean Bergen, porque me parece tão grosseiramente improvável que ao final de 1800 anos, 995 cópias de cada mil. Suponhamos, seja pouco confiável, e que uma, duas, três, quatro ou cinco que permanecem, cujos conteúdos eram praticamente desconhecidos até ontem, possam conter o segredo do que o Espírito Santo originalmente inspirou. Ele continua dizendo: o que pensar nesse meio tempo dos guias cegos, aqueles que foram iludidos, que querem nos convencer a voltar aqueles mesmos códices que a igreja primitiva já consertou, voltar aqueles manuscritos antigos. E ele pega Tischendorf. O homem que originalmente descobriu os manuscritos. E ele o analisa. E ele analisa Tregelles. E ele analisa Westcott. E ele analisa Hort. E ele mostra que ele discorda completamente de suas conclusões. E então vejam essa declaração interessante: quem, a não ser alguém com simpatia pela Igreja Católica, poderia entreter a noção que Deus preservou o verdadeiro texto do Novo Testamento em segredo por quase mil anos e então finalmente o entregou ao pontífice romano para guardá-lo. É isso que literalmente significa. O Dr. Hosker cita o Dr. Seman, que diz, Naturalmente, Hort considerava esses manuscritos como mais dignos de confiança e são esses que apresentam as leituras reconhecidas por origens. Percebem? É isso que eles fizeram. Hort, o professor da Inglaterra, era um seguidor de Origens. E nós teremos que provar isso. Nós não podemos simplesmente fazer uma declaração desse calibre. Você sempre será o meu amigo, mas eu não mais posso ignorar as críticas. Isso é o doutor Frank Longstone. Falando a F. Lockman, um dos grandes tradutores. Eu não posso refutá-los. E, querido irmão, eu não tenho nada contra você. Mas a única coisa que eu posso fazer sob Deus é renunciar à minha filiação à nova Bíblia padrão americana. Então, vejam que aqui está um membro do comitê que se desliga dele pessoalmente. Bem, vamos então a Alexandria. Aqui está a estátua de Horus. O segredo dos iniciados, oros e Isis e Dionísio, esses segredos foram mantidos vivos em Alexandria e na Biblioteca de Alexandria. E a Biblioteca de Alexandria era famosa pelos seus documentos do ocultismo. Então, claro, os cristãos primitivos, que se baseavam na Bíblia, se livraram desse terrível lugar de informação. Eles queimaram a velha Biblioteca de Alexandria até o chão, e isso foi uma catástrofe para o mundo antigo. Bem, felizmente, a Unesco, que é uma constituição que foi escrita por um membro da Caveira e Ossos, decidiu restaurá-la. E reconstruiu-a exatamente no mesmo lugar. Ali está ela hoje. E as lâmpadas que eles puseram, eles têm coisas bem interessantes nelas anjinhos carregando cornucópias, que nós discutimos ontem. Se você vai e olha a biblioteca, ela é enorme e tem todas as inscrições pagãs da biblioteca original nela. Ela foi feita de acordo com o modelo. Todos os petroglíficos pagãos e todos os símbolos antigos de adoração do sol estão nelas. E este é Demétrio, o fundador da Biblioteca de Alexandria. Nela eles ainda têm alguns dos manuscritos antigos que conseguiram escapar. Aqui você tem um papiro com os signos do zodíaco, algo que a Bíblia proíbe. Aqui você tem um pedaço do Livro dos Mortos, que é o livro egípcio dos mortos, que é uma contrafação do que a Bíblia ensina. Ele exalta o Deus dos Mortos e a Bíblia exalta o Deus dos Vivos. Então, você tem esses petroglifos aqui, que são muito nojentos, então nós vamos passar isso rápido. E eles têm as deidades em seus hexágonos e Sócrates, um místico antigo. Sócrates, é claro, morreu bebendo cicuta. Ele era um iniciado e ele passou alguns dos seus segredos de acordo com o juramento que você faz. Se você revelar, você pode beber uma taça de veneno, ou se você preferir, você pode ter a sua garganta cortada de orelha a orelha ou a língua arrancada da sua boca. Os mortos são exaltados. Esta biblioteca é absolutamente enorme. Não dá nem para imaginar o tamanho. Eu só fiz um pequeno vídeo dela. Vamos dar uma olhada em como ela é, só para dar uma ideia do tamanho. É absolutamente enorme. E tem todos os símbolos pagãos interessantes ali. Uma réplica total do que deve ter existido lá, e fotografias para provar que eu realmente estive ali, em caso que alguém pense que eu não estive. Aqui estão as fotos tiradas lá de cima, na biblioteca. Ela foi aberta em Mobarak em 2002. Ela é absolutamente nova. Eu tive que ir lá para ver. Aqui está uma estátua de Prometeu levando o fogo. De acordo com os escritos ocultos, esse é Lúcifer, o portador de luz. Agora, vamos dar uma olhada em alguns dos manuscritos que Roma diz que são essenciais para a compreensão do maior evangelho. Roma colocou a Bíblia, e isso é só o texto receptos, para falar a verdade, no índice de livros proibidos. Eles não colocaram a sua vulgata no índice de livros proibidos. É a Bíblia protestante que eles colocaram lá. Então, a igreja primitiva em Antioquia, como eu já disse, usava os manuscritos sírios. E esse é o livro que é proibido por Roma. A Septuaginta, por outro lado, foi feita para a Biblioteca de Alexandria em 285 a.C. É um dado importante. A palavra apócrifa significa coisas ocultas. O Concílio de Trento disse o seguinte em 1546 sobre os livros apócrifos: Quem quer que não receba como sagrados e canônicos todos esses livros e cada parte deles, que são comumente lidos na Igreja Católica, estão contidos na velha versão latina vulgata, ou deliberadamente desprezar as suas tradições, que essas pessoas sejam amaldiçoadas. Então, eles estão dizendo que nós precisamos aceitar todos os manuscritos. Vamos rapidamente passar pelos livros apócrifos. Vamos a Tobias 6:48, onde está escrito: "Abra o peixe e arranque-lhe o coração, e o rim e a bile. Se um demônio ou um espírito maligno te incomodar, é necessário fazer uma fumaça diante do homem ou da mulher, e eles não mais serão incomodados. Quanto à bile, é bom ungir um homem com ela, e ele será curado." Então, se você quer expulsar demônios e espíritos maus, tudo que você tem que fazer é balançar a birra de um peixe e o demônio vai embora. A Bíblia diz, todos os sinais seguirão aqueles que crerem nestas coisas. Em meu nome, eles expelirão demônios. Marcos 16, 17, quando oprimidos, mas sentindo-se incomodado e voltando-se para o espírito demoníaco, Paulo disse, eu te ordeno no nome de Jesus Cristo, que saias... E ele saiu naquela mesma hora. Então, ele não usou a bile de um peixe. Tobias 12, 9 diz: Pois as esmolas podem livrar da morte e te purificarão de todo o pecado. Então, você pode purificar os seus pecados. Pedro diz: Ainda mais que vós sabeis que não sois redimidos com coisas corrompíveis, como prata e ouro, da vã conversação recebida pela tradição de vossos pais. São duas doutrinas opostas. Qual delas é a correta? E as orações pelos mortos. Macabeus 12, 43 a 46 diz, pois, se não tivesse a esperança que aqueles que morreram ressuscitassem, teria sido supérfluo e vão orar pelos mortos. Portanto, ele fez reconciliação pelos mortos para que eles fossem libertos do pecado. Então, você pode orar pelos mortos para que eles sejam libertos do pecado? Isso é paganismo. João 1,7 diz, Jesus, Cristo nos purifica de todo pecado. E isso nos leva agora até a Bíblia Vulgata. Entre 1545 a 1563, ela foi declarada infalível. Agora, o que, é que a Vulgata diz? A nossa Bíblia diz, toda a escritura é inspirada por Deus. A versão de Ué, que é baseada na Vulgata, diz, toda a escritura inspirada por Deus é útil. Então... Só uma parte das Escrituras é inspirada. Hebreus 11, 21 diz: Jacó adorou encostado no seu bordão. A Vulgata diz: Jacó adorou o seu bordão. Isso significa que você pode orar para uma relíquia? Você pode orar para uma estátua? É daí que nós obtemos essa doutrina. Também está escrito em Apocalipse no texto recebido: Bem-aventurados aqueles que lavam as suas roupas, traduzido do Códice Vaticano. Mas a King James diz: Bem-aventurados aqueles que guardam os seus mandamentos. Agora, será que podemos confiar na Bíblia ou não? Essa é a pergunta que não apenas afeta a nossa fé, ela afeta a doutrina da salvação e afeta a posição de Jesus Cristo. Nós precisamos saber isso. Nós estávamos falando acerca da Bíblia e de onde ela veio, de onde os vários manuscritos vieram. E devemos agora descobrir se nós podemos confiar na Bíblia ou não. Bem, os rolos do Mar Morto eram escritos meticulosamente copiados pelos essênios, e eu devo dizer que eles não eram judeus ortodoxos, eles tinham propensões cabalísticas. E os manuscritos antigos que eles copiavam eram exatamente iguais àqueles que são encontrados na Bíblia hoje. Então, de fato, isso é uma evidência em favor da Bíblia. Esses antigos manuscritos, eles dão um testemunho preciso até mesmo acerca do livro de Daniel. Foram descobertos em 1949, e eles provam que a Bíblia não sofreu mudanças durante todos esses anos. Esses manuscritos são fenomenais. Mas depois disso, alguns outros manuscritos interessantes foram descobertos. Há um manuscrito famoso que foi descoberto perto de Alexandria. Que incluía uma série completa de evangelhos gnósticos. A revista Time falou a respeito desses manuscritos não faz muito tempo. As palavras que vêm do passado. Cerca de 46 manuscritos foram descobertos perto de Nag Hammadi, no Egito, em 1945, mudando as perspectivas que tínhamos acerca do cristianismo primitivo. Agora, é interessante que o Egito era a sede das ciências ocultas e esses manuscritos foram enterrados para serem preservados de quem? Claro que dos primeiros cristãos que certamente destruíram aquela biblioteca pagã. E desde 1945, esses manuscritos têm sido descobertos. E esses manuscritos têm mudado a perspectiva das pessoas. Alguns budistas chegaram a dizer que, se eles soubessem que os cristãos tinham esse tipo de manuscrito, eles nem teriam se tornado budistas. Mas o que esses manuscritos dizem? São os assim chamados evangelhos perdidos que se tornaram tão famosos hoje em dia. Ali está o Evangelho de Tomé, o Evangelho de Pedro e todos esses manuscritos maravilhosos, supostamente iluminando as crenças do, dos primeiros cristãos. Bem, havia os Ebionitas, havia os Marcionitas, havia os Gnósticos, havia os Tomazinos. Todos eles basicamente acreditavam na divindade do homem e na divindade não exclusiva de Jesus Cristo. Todos eles. Vamos ler o Evangelho de Pedro, que foi escavado, e você vai me dizer se você acha que ele é digno de crédito. Vamos lê-lo. Por falar nisso, esses escritos gnósticos são apócrifos e, portanto, são considerados sagrados. A cruz falava e andava. Jesus tinha morrido no dia anterior, pronunciando suas últimas palavras: Meu poder. Oh poder, tu me deixaste para trás. Seu corpo foi tirado e colocado na tumba, mas agora, quando o sábado amanhecia. Ups, que dia agora é o sábado? Domingo se tornou o sábado aqui. O sábado, como o domingo, era guardado somente em Alexandria, no Egito e em Roma. O resto do mundo guardava o sétimo dia da semana. Aqui, nesta passagem, o sábado já virou domingo. O sábado amanhecia, uma grande voz desceu do céu. Será que isso é digno de crédito? Bem, Vamos ver se o restante é digno de crédito. Uma grande voz desceu do céu e dois homens desceram. A pedra que bloqueava a tumba se moveu sozinha. Ei, a Bíblia não fala isso. E enquanto os soldados romanos ficavam de boca aberta, três homens saíram da tumba, dois deles segurando o outro. Oh, Jesus não podia caminhar quando ele saiu da tumba? Parece que a sua ressurreição não foi tão maravilhosa assim. E a cruz o seguia. E ela andava sozinha. Será que a cruz foi enterrada com Jesus? E a cruz andava atrás dele. Por quê? Porque eles haviam tornado a cruz um símbolo muito importante naqueles dias. A cabeça dos dois homens alcançava o céu, mas a cabeça daquele a quem eles su apoiavam subia acima do céu. E eles ouviram uma voz: Já pregaste aqueles que estavam dormindo? E aqui nós temos a doutrina da pregação aos mortos. E a resposta veio da cruz. Sim. Vocês confiariam? Neste evangelho? Se vocês confiam, eu tenho pena de vocês. Deixe-me levá-los agora até o Sinai. Eu sempre quis conhecer o Mosteiro de Santa Catarina, onde este manuscrito, no qual todas as traduções modernas se baseiam, foi descoberto. Este é o Mosteiro de Santa Catarina, o famoso mosteiro. Aqui estão os crânios dos monges. Que estavam ativos ali. Você pode orar para esses crânios e você então recebe uma bênção. Aparentemente, eles lhes darão uma resposta. Eu não vi nenhuma possibilidade de que eles me respondessem porque eles não tinham fôlego neles. Mas ainda assim, se você quiser, você pode orar. E aqui está o Sinai. Assim diz a tradição. E nesta igreja, você encontra os símbolos do sol e da lua e todos os símbolos pagãos. A famosa biblioteca do Sinai, onde esse manuscrito foi achado e que tem todos esses antigos códices escritos à mão, esses famosos manuscritos e o famoso Códice Sinaítico, que foi encontrado por Tischendorf em 1844. Aí está ele. Dele, e ele foi entregue aos eruditos católicos em 1844 e da Universidade de Leipzig. Essa é uma data interessante. E esse é o Códice Sinaítico. E percebam que há vários manuscritos antigos que estão depositados neste lugar. Há umas histórias interessantes sobre este mosteiro. O tratamento benevolente que os árabes deram ao mosteiro, eles tomaram essa península no século VII. E aqui está o símbolo de Maomé. E a proteção que ele é, dá direito, os privilégios que, ele, que o profeta Maomé dá direito. Ele é o fundador do Islã e ele concedeu aos monges do mosteiro do Monte Sinai essa mesma proteção. Então, Maomé protegeu esse mosteiro. Mas quem mais o protegeu? Bem, aqui está um outro documento interessante: Napoleão Bonaparte. Que era um maçom de grau 33, por falar nisso, se é que havia uma coisa dessas naqueles dias. E seu irmão era um grão-mestre na Espanha, e ele era um alto maçom, aqueles graus que nem sequer ainda existiam. Ele também protegeu esse mosteiro. Pessoas importantes protegeram esse mosteiro. Aqui estão os quatro evangelhos no Códice Sinaítico. Ali está o meu amigo, nós estamos entrando no mosteiro. Aqui estão algumas pinturas. Do mosteiro, e aqui está essa sarça fascinante. E todas as pessoas estão alinhadas aqui para orar. Esta é a famosa sarça, intacta. Essa sarça supostamente sobreviveu por milhares de anos. E ela nunca foi sequer regada, nem regaram a sarça. De fato, esta é uma das sarças mais famosas da história do mundo. Esta é a famosa sarsa ardente da qual Moisés se aproximou. Assim dizem eles. Quando eles nos disseram que ela nunca tinha sido regada, eu perguntei para que, que servia aquele cano ali. Mas eles insistiram que aquele cano não funcionava. Bem, eles disseram que não havia água no cano. Mas aquela era uma sarsa cheia de espinhos, então eu fiquei imaginando se não havia outro cano ali por perto. Ainda assim, você pode orar para a sarça e ela vai dar uma bênção a você. Eu não quis orar para ela. Então eu pensei: quem sabe se eu tocar a sarça, ela pode me ajudar de uma forma. Mas eu toquei a sarça e não senti mudança alguma. Vejam que esse é o tipo de paganismo que está sendo ensinado aqui. Ali estão os dois diáconos sentados do lado de fora, onde quer que a assim chamada Contra-Reforma, começada pelos jesuítas, dominou o povo. A língua vernacular foi suprimida e a Bíblia foi mantida longe dos leigos. Os jesuítas estavam tão ansiosos para destruir a autoridade da Bíblia, que eles chamavam de o Papa de Papel dos Protestantes, que eles não temeram sequer criticar, a sua genuinidade e o seu valor histórico. Os jesuítas fizeram guerra contra a Bíblia protestante. Mas antes que o povo inglês seguisse o que estava acontecendo no continente e começasse a questionar a sua grande Bíblia inglesa, foi necessário que eles alterassem sua forma de pensar. Muita coisa tinha que ser feita para desacreditar a seus olhos a reforma, sua história, doutrina, seus documentos, que eles ainda consideravam uma grande obra de Deus. E foi isso exatamente o que eles fizeram. Eles tentaram destruir a sua forma de pensar. Agora, aqui está uma declaração muito interessante. Nós vamos ver quem foi que a fez em um momento. A despeito de toda a perseguição que os jesuítas enfrentaram, e aqui nós temos um católico romano falando, eles não abandonaram a Inglaterra, onde há um número maior de jesuítas do que na Itália. Há jesuítas em todas as classes sociais, no parlamento, entre o clero inglês entre os leigos protestantes, mesmo em locais ocultos. Bem, eu não consegui entender como é que um jesuíta podia ser um sacerdote protestante ou como um sacerdote protestante poderia ser um jesuíta. Mas o meu confessor me silenciou dizendo-me, Omnia mundamundis, falando que São Paulo se tornou um judeu para que ele pudesse salvar os judeus. E por isso nós não deveríamos admirar que um jesuíta pudesse se passar por protestante. É em prol da conversão de, dos protestantes. Mas preste atenção, eu lhe suplico, para descobrir a verdadeira natureza do movimento religioso na Inglaterra chamado de puseísmo. O clero inglês, antigamente, estava extremamente preso aos artigos da fé. Para que viessem a abandoná-los. As pessoas podiam usar em vão todas as máquinas colocadas em movimento por Bossuí e pelos jansenitas da França. E vocês sabem, esses eram aqueles que estiveram por trás da Revolução Francesa, os Jesuítas, para reuni-los de volta à Igreja Romana. E assim os Jesuítas da Inglaterra tentaram outro plano. E isso foi demonstrar, a partir da história e da antiguidade eclesiástica, a legitimidade dos usos da Igreja Inglesa. para que daí, através dos apelos dos jesuítas ocultos entre o clero, pudesse surgir uma dedicada atenção à antiguidade do cristianismo. Quem escreveu que os jesuítas eram os sacerdotes das igrejas protestantes? Foi Decante, um sacerdote de Roma, professor de teologia. Foi o próprio homem que nos disse que era assim. Bem, então nós já sabemos que o romanismo entrou na igreja da Inglaterra. Antes de 1833, se você tivesse uma missa como você tem hoje, isso era considerado anátema. Mas depois as coisas mudaram. Newman, o líder da universidade disse: Somente através da igreja da Inglaterra você pode agir sobre a nação inglesa. Eu desejo, é claro, que nossa igreja seja consolidada com a sua comunhão e por intermédio dela, e por sua causa e pela causa da unidade. Ele e seus associados criam que o protestantismo era o anticristo. OK. Faber, um dos associados de Newton, disse: o protestantismo está perecendo. O que há de bom nele está sendo, pela misericórdia de Deus, guardado nos celeiros de Roma. Toda a minha vida, se Deus permitir, será uma cruzada contra a detestável e diabólica heresia do protestantismo. Percebam que há aqui uma guerra contra a Igreja da Inglaterra. Eu creio, disse ele, que o anticristo será o infiel e se levantará daquilo que se chama hoje protestantismo, e que a Igreja de Roma e a da Inglaterra se unirão para se opor para ele eles mudaram Apocalipse 13, 18. Eles não mudaram o número 666. Mas, na versão revista, eles acrescentaram uma nota de rodapé que diz que o número é 616. Agora, vamos falar desses dois cavalheiros, Westcott e Hort. Esses são os dois homens que escreveram com base nesse manuscrito antigo o texto grego que serviu de base para todas as traduções modernas. Quem eram esses dois cavalheiros e no que eles acreditam? reditavam. Bem, Agora, tudo que eu vou dizer vem dos livros escritos pelos filhos de Westcott e Hort, que publicaram suas cartas. Então, isso não é o que alguém diz sobre eles. Isto é o que eles mesmos falam sobre o que eles criam. Isso vem direto do original. E é ótimo que a gente tenha originais assim. E depois desta palestra, eles provavelmente vão desejar nunca ter escrito esses originais. Hort e Westcott rejeitaram a ideia da infalibilidade da Bíblia, eles chamaram a doutrina da expiabilidade. Ação substitucionária, ou seja, que Jesus morreu por você, eles chamaram isso de imoral. Hort negou a historicidade de Gênesis, ele elogiou a Darwin e ele negou a divindade de Cristo. Será que isso parece familiar? o Westcott nasceu em 1825. Hort nasceu em 1828. Eles eram membros do partido da Igreja Alta, da Igreja da Inglaterra. Eles se tornaram amigos durante seus estudos na Universidade de Cambridge. Eles trabalharam juntos. O Westcott se tornou bispo de Durham, e Hort é mais lembrado como professor de divindade na Universidade de Cambridge. Bem, suas doutrinas eram tão jesuíticas que eu, de fato, não me surpreenderia se esses dois homens ilustres fossem, de fato, jesuítas. Vejam o que Hort fala sobre a evolução. O início de um indivíduo é precisamente tão inconcebível quanto o início de uma espécie. Certamente me incomodou descobrir que você tenha dito que não haja fatos que apoiem a visão de Darwin. Ele era darwinista e ele diz: O seu livro me levou à conclusão de que algum tipo de desenvolvimento deve ter acontecido. E na carta de Hort para Macmillan, ele escreve. Uma última coisa sobre Darwin. Eu não vou abandonar esse assunto de pressa, porque esse assunto, para ser mais exato, não deixa que eu o abandone. E ele continua dizendo que ele era darwinista. Aqui está uma outra carta de Hort para Westcott. Você já leu Darwin? Como eu gostaria de falar com você a respeito dele. E outra carta para Ellerton. Mas o livro que mais me atraiu é o de Darwin. Nós não temos que ler toda a citação. Você pode lê-la sozinho. Ele diz que os argumentos de Darwin são irrefutáveis, impossíveis de responder. Em outra carta de Hort para Ellerton, ele diz: Eu não tinha a menor ideia, até algumas semanas atrás, da importância dos textos. Ele está falando daqueles textos que tinham sido descobertos, tendo lido tão poucos testamentos gregos. E tendo me arrastado mais no desprezível textos receptos, então ele chama o texto recebido de desprezível. Pense naquele textos receptos. Isso não parece com aquele jesuíta que odiava o texto recebido e que o chamou de serpente, de cobra? Ele depende inteiramente de manuscritos tardios. Aí vem o seu argumento de que o texto sinaítico era anterior. É uma bênção que tenhamos esses manuscritos mais velhos. Então, carta de Hort para o reverendo Ellerton. Westcott e eu vamos editar um texto grego para o Novo Testamento em dois ou três anos, se possível. Então, ele fala de Lachmann e Tischendorf, que irão suprir os materiais. Então, ele diz, o nosso objetivo é fornecer ao clero em geral, às escolas, um texto grego portátil que não será desfigurado com as corrupções bizantinas. Em outras palavras, ele está dizendo que esse texto não vai conter o texto recebido. Em outra carta, o Westcott diz para Hort: Em relação à proposta de recensão do texto do Novo Testamento, o objetivo deveria ser, eu suponho, preparar um texto para uso comum em geral. Com tal finalidade em vista, não seria melhor introduzir apenas algumas emendas? Ou seja, mudar um pouquinho aqui, um pouquinho ali. Isto é, fazer alterações no texto recebido e anotar na margem como parecer adequado, de forma legível. O que ele está dizendo é que, se fizerem mudanças completas, os ingleses vão ficar nervosos. Então, eles dizem: vamos mudar apenas um pouquinho aqui e escrever na margem o que nós achamos importante. Assim, quando eles lerem na margem do manuscrito, eles vão dizer: Oh, sim, isso provavelmente não deveria estar aqui, porque no manuscrito mais velho. Deveriam dizer manuscrito mais corrupto, mas eles não dizem isso. Vocês estão percebendo o que eu estou dizendo? Foi isso que eles decidiram fazer. Eu sinto muito a desgraça de circular o que eu acho que são cópias falsas das escrituras sagradas. Eles estão falando da versão autorizada. E eu estou muito ansioso para fornecer algo para substituí-las. Mas isso não pode ser um texto que dependa só da nossa decisão, mesmo que nós não fôssemos inexperientes demais para tomar essas decisões. Percebam que o que ele está dizendo é que ele não está disposto a escrever a Bíblia toda sozinho, mas deve ter o apoio de uma preponderância óbvia e clara da evidência. A margem nos dará amplo espaço para nossa crítica ou os nossos princípios. E é por isso que eu sugiro que, quando você ler as margens da Bíblia, não creio nessas margens. Meu desejo é me afastar do texto recebido popular. Somente no caso em que ele esteja claramente equivocado. Equivocado, em sua opinião, claro. Então, ele faz a seguinte declaração: O Ascot Garham, C.B. Scott, Benson Bradshaw, Lord e eu começamos uma sociedade para a investigação de fantasmas. Ok, eles eram espíritas. Estando, de fato, realmente disposto a crer que estas coisas realmente existem e devem ser discriminadas dos embustes. E eles, então acha um nome, Clube do Touro e do Galo, e disso surgiu uma sociedade incrível. Em 1882, a Sociedade para Pesquisa Psíquica foi fundada. De fato, era uma combinação desses grupos que já trabalhavam independentemente. E assim eles trabalhavam com telepatia, mediunidade, a antiga sabedoria oculta. A Sociedade de Fantasmas da Universidade de Cambridge foi fundada por nenhuma outra pessoa a não ser Edward White Benson, o futuro arcebispo da Candelária, junto com essas duas pessoas ilustres. E Darwin também frequentava. Agora, esta sociedade, a sociedade para a pesquisa psíquica, é também a sociedade que administra o lado esotérico da, do movimento da nova era hoje em dia, com todo o seu esforço de se comunicar com o mundo espiritual. Todas essas coisas estavam ali. Entre as inúmeras pessoas e grupos que na metade do século XIX estavam pesquisando esses temas, pode-se encontrar Edward White Benson, arcebispo da Candelária. Encontramos o seu filho, Arce Benson, no ano de 1851, escrevendo o seguinte parágrafo. Entre as diversões do meu pai em Cambridge, estava a fundação de uma sociedade de fantasmas, a precursora da sociedade psíquica. E então, pessoas como Lightfoot, Westcott e Hort faziam parte como seus membros. Aí está, ele naquela época estava mais interessado em fenômenos psíquicos do que ele admitia. Assim, a evolução da mediunidade tradicional para a comunicação com os mortos contemporânea foi gradual. O espiritismo original tinha começado em 1848. Então veio a Sociedade da Pesquisa Psíquica na Inglaterra. E então Helena Petrovna Blavatsky pegou essa sociedade e a continuou. E é ela que escreve: Lúcifer é o Logos, a serpente, o salvador. Satanás é o único bem deste planeta. É isso que ela escreve. A doutrina secreta vem desse grupo. Agora, será que eles pertenciam a outras sociedades secretas? A resposta é sim. Hort era um membro de uma sociedade secreta. Ele encontrava tempo para frequentar as reuniões de várias sociedades e, em junho, se filiou à Companhia de Mistério dos Apóstolos. Ele permaneceu sempre um membro fiel do clube secreto, que, por volta de 1896, se tornou famoso porque continha membros importantes que pertenciam a ele. Nessa época, o clube foi, de certa forma, revigorado. E foi Hort que foi o principal responsável pelas palavras do juramento que unia os membros para uma conspiração de silêncio. Então, ele pertencia a uma sociedade secreta? Sim ou não? Sim, que os compelia ao silêncio. Será que isso parece maçônico para você? Sim ou não? Bem, o primeiro-ministro da Inglaterra também estava ali e ele escreveu a Constituição para a Liga das Nações. E foi ele que insistiu que todas as religiões deveriam se tornar uma. E escreveu uma solução esotérica, que também é considerada maçônica. Então, essas pessoas eram todas maçons. Agora, nós vimos ontem que os iniciados mais altos criam. Que quem é Deus? Que o diabo é Deus, que Satanás é Deus, que Lúcifer é Deus. Então, Sr. Hort, você vai reescrever a Bíblia crendo que Lúcifer é o filho de Deus? Será que então ele não faria de Jesus menos do que ele é? Será que eles não iam querer reescrever a Bíblia para tirar Jesus da Constituição? Sim ou não? Será que nós não estamos testemunhando isso hoje em dia? Estamos ou não estamos? Essa é a questão. Eu não vou responder isso hoje à noite. Nós veremos amanhã. Tragam suas Bíblias. Vamos voltar a 1854. Numa carta de Hort para o reverendo John Ellerton. Eu acho uma pena que Maurice verbalmente tenha rejeitado o purgatório. Mas eu plenamente concordo com ele nos três pontos cardeais da discussão: que a eternidade é independente da duração, que o poder do arrependimento não é limitado a esta vida. Vocês podem crer nisso? Ele acreditava no purgatório. E que você pode se arrepender do outro lado da vida. E que não é revelado se, no final das contas, todos irão ou não se arrepender. A moderna negação do segundo tem, a meu ver, mais que ver com a desespiritualização da teologia do que com qualquer outra coisa. Bem. Ele acreditava na doutrina católica do purgatório. Será que ele fala alguma coisa mais sobre isso? Ele escreveu uma carta dando conselhos a um jovem aluno. A ideia da purgação, queima dos pecados, do outro lado, da purificação pelo fogo, parece ser inseparável do que a Bíblia nos ensina. Então, ele está ensinando doutrina jesuítica ou está ensinando doutrina protestante? Ele está ensinando doutrina jesuítica. Mas é muito esperto dele dizer que ele é protestante para que os protestantes aceitem a sua Bíblia, porque esta Bíblia agora vem da pena de um protestante se nós não soubéssemos a verdade. Então, a doutrina nos ensina a respeito das punições divinas. E, embora pouco seja dito com respeito ao futuro Estado, parece para mim incrível que as punições divinas não proporcionassem qualquer mudança de caráter quando esta vida visível chegar ao fim. Então, ele acreditava no purgatório. E o que ele fala a respeito da expiação? Que Jesus morreu por você? Bem, aqui está a carta publicada na sua bibliografia, volume 1, página 322. Eu acho que eu já mencionei para você antes o livro de Campbell sobre a expiação. É um livro valioso, mas infelizmente ele não conhece nenhuma outra teologia a não ser a protestante. O que é que ele está dizendo? Letter de Hort para Westcott. Eu concordo plenamente, corrigindo apenas uma palavra, com o que você diz sobre a expiação. Tendo por muitos anos crido que a união absoluta do cristão com o próprio Cristo é a verdade espiritual, da qual a doutrina popular da substituição é uma contrafação imoral e material. Uau! Então, o fato de Jesus ter morrido para você é uma doutrina imoral? Em vez disso, o que é moral, então, é que nós nos tornamos um com Cristo e nos tornamos Deus? Eles dizem que isso é moral. Agora, quem é que ensina isso? Os jesuítas e os maçons, ou a Bíblia. Quem é que ensina isso? Então, quem era este homem? Ele pertencia a uma sociedade secreta, tinha um clube psíquico. Não apenas isso, ele detestava o texto recebido, ele cospe na expiação. É isso que faz um cavaleiro templário, cuspir na cruz. Outra carta. Certamente nada pode ser menos escriturístico do que a limitação moderna de Cristo suportar os nossos pecados e sofrimentos na sua morte. Mas, de fato. Isso é apenas um aspecto de uma heresia quase universal. Ok. Essas são pessoas que criaram o documento no qual as Bíblias modernas se baseiam. Vocês acham que eles merecem crédito? Eu não acho. Aqui está outra carta, de Hort para o reverendo Davis. Nenhum ser racional duvida da necessidade de uma revisão da Bíblia. E as objeções práticas do povo são inúteis. Contudo, eu sou favorável a uma postergação. Ele estava tendo problemas porque os ingleses ainda conheciam as suas Bíblias. Claro, nenhuma revisão pode ser final. Seria absurdo esperar a perfeição. Mas a crítica dos dois testamentos no texto e na interpretação parece, a mim, estar agora num estado caótico na Alemanha e muito mais ainda na Inglaterra e que os resultados de uma revisão imediata seriam peculiarmente insatisfatórios. Então, os ingleses conheciam as suas bíblias. Este era o problema. Eles tinham que ser cuidadosos, eles tinham que ser sorrateiros, e era isso que eles iam fazer. E ele disse, bem, vamos ler primeiro o que está escrito aqui. É claro que é verdadeiro que nós só podemos conhecer a Deus através de formas humanas. Mas então eu acho que toda a Bíblia ecoa a linguagem de Gênesis 1, 27, e portanto nos garante que as formas humanas são também formas divinas. Peguei você, Sr. Hort. O que, é que você está dizendo? Você está dizendo que nós somos deuses? E quem é que ensina isso? Satanás é que ensina isso. Agora, escutem mais esta. 1 João 5,7, na Bíblia do Rei Tiago. Pois há três que dão testemunho no céu: o Pai, a Palavra e o Espírito Santo. E esses três são um. Vocês podem procurar em vão nas suas Bíblias modernas por este verso. Você não vai encontrá-lo na nova versão internacional. Você não vai encontrá-lo na versão revista. Ele foi removido para que eles possam ser Deus. Carta de Hort para Westcott. Já faz muitos anos que eu estou persuadido de que a adoração a Maria e a Jesus tem muita coisa em comum nas suas causas e em seus resultados. Talvez toda a questão resida na ideia verdadeira de mediação, que foi quase universalmente corrompida em uma ou duas direções opostas. Ah! Então, quem pode ser os seus mediadores? Maria pode. Essa doutrina é bíblica ou católica? E o outro homem? O Westcott escreve, Eu tenho tentado me lembrar das minhas impressões de La Salette. Isso é interessante. Nós vamos estar falando sobre La Salette, que é um templo de adoração de Maria. Eu queria perceber que verdade esquecida testemunhava a mariolatria. E agora nós podemos dizer que é justamente a questão dos ensinos dos milagres. Bem, Sr. Westcott, então você quer exaltar a Mariolatria e diminuir a Jesus? Carta de Westcott para o reverendo Benson. Tanto quanto eu possa julgar, a ideia de La Salette era a de Deus se revelar a, a si mesmo, não em uma forma, mas em muitas. Percebem? Ecumenismo. Coisa fascinante. Carta de Hort para o reverendo Rowland. Ah, eu temo ainda diferenças mais sérias entre nós na questão da autoridade, especialmente da autoridade da Bíblia. Se esta objeção primária fosse removida, eu acho que as nossas diferenças passariam a ser apenas uma diferença de grau. Blá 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 blá. Ele quer se livrar da ideia de que a Bíblia é inspirada. Para ele, erros e preconceitos devem ser removidos. Mais por um esforço individual do tipo indireto do que por um ataque aberto combinado. Ele está dizendo: vamos trabalhar por trás dos bastidores, vamos ser sorrateiros e quietos, vamos evitar uma crise prematura. Essas pessoas são espertas. Embora eu ache que uma convocação não é competente para iniciar uma medida assim, contudo eu sinto que, à medida que nós três estamos juntos, seria errado se nós não nos esforçássemos o máximo, como Lightfoot diz. Do trabalho é muito boa. Se nós três nos unirmos, mas sem trazer conosco todas as sociedades que nos apoiam, nós poderíamos completar uma revisão textual. Ele está dizendo, nós não podemos mudar tudo agora. Vamos fazer pouco a pouco. Nós precisamos ficar juntos, nós três. Há uma esperança de que as leituras alternativas possam encontrar um lugar na margem. Então é assim, essas observações aparecem nas margens e quando você vai de uma versão para outra, opa, elas somem. Desaparecem. E assim é que a Bíblia muda. Você sabe que se você pegar a sua Bíblia e a abrir no meio do livro de Atos, se você pegar uma Bíblia na nova versão internacional e você for para o meio do livro de Atos, e então você parar e contar todas as palavras até o fim de Apocalipse, aí você tem o total de palavras que já foram omitidas nas Bíblias modernas. Ou seja,. Do meio de Atos até o fim de Apocalipse. Agora, se o homem não deve viver de pão apenas, mas de toda a palavra que procede da boca do Senhor, o que nós vamos fazer com tantas palavras que desapareceram? São cerca de 60 mil palavras que desapareceram. Nós não deveríamos ter uma conferência antes da primeira reunião para revisão? Há muitos pontos nos quais é importante que nós concordemos. As regras, embora liberais, são vagas. E a sua interpretação dependerá de ação decisiva a princípio. É quase impossível decidir o valor daquilo que parece ser uma alteração trivial. Agora prestem atenção nisso em relação à palestra de amanhã. É quase impossível julgar o valor daquilo que parece ser uma alteração trivial. Resumindo, mude o texto de modo que as pessoas nem sequer notem a mudança. Há alterações triviais. Simplesmente lendo as uma depois da outra, que tomadas todas juntas teriam consequências importantes, mas que poucas pessoas pensariam a princípio. Vocês entenderam o que eu estou dizendo? O que eles estão dizendo aqui é: nós vamos mudar a Bíblia um pouquinho aqui, um pouquinho ali. E se nós pegarmos todas essas alterações juntas, nós vamos ter uma doutrina completamente diferente e essa massa estúpida não vai nem notar. É isso que eles estão dizendo. Bem, nós vamos estudar isso amanhã. Eu vou mostrar a vocês essas mudanças triviais e vocês vão ficar chocados com o que eles fizeram com Jesus Cristo nosso Senhor. Lembrem-se, eles estão falando de mudanças triviais. A diferença entre uma foto, diz Rafael, e uma cópia é composta de inúmeras diferenças triviais. Isso não é interessante? Nós temos com sucesso resistido à advertência de terreno perigoso, onde as necessidades de revisão exigiam que a revisão fosse feita. É de fato, sem dúvida, o início de um novo período na história da Igreja. É por isso que os objetores zangados têm razão para a sua perplexidade. Vejam como essas pessoas são sutis. Balfour era um membro dos apóstolos de Hort e presidente da Sociedade para Pesquisa Psíquica. E eu disse para vocês que ele era o primeiro-ministro da Inglaterra. E ele escreveu o primeiro rascunho da Liga das Nações. Ele foi, pelo menos, parcialmente responsável por ele. Então, esses indivíduos famosos e importantes, vejam o que encontramos sobre eles num livro chamado Que Bíblia?, de David Philip Hort escreve ao reverendo Howland Williams em 21 de outubro de 1858. Adicionalmente, eu concordo com eles, com os autores de ensaios e revistas. Em condenar muitas doutrinas específicas da teologia popular. Os evangelhos parecem pervertidos mais do que insinceros. Há, eu temo, ainda diferenças mais sérias entre nós no assunto da autoridade, e especialmente na autoridade da Bíblia. Ele não cria na autoridade da Bíblia. Ele escreve da França. Depois de deixar o mosteiro, nós passamos por um pequeno oratório que nós descobrimos no alto de uma colina. E ali estava uma pietá, do tamanho de uma pessoa, a Virgem e o Cristo morto. Se eu estivesse sozinho, eu teria me ajoelhado ali por horas. Aí está um católico romano falando, esse não é um protestante. Se ele não era um jesuíta, eu prometo comer o meu chapéu. O Escott escreve ao arcebispo da Candelária uma crítica ao Velho Testamento. Ninguém agora, eu suponho, acredita que os três primeiros capítulos de Gênesis, por exemplo, deem a história literal. Eu não acho que seria possível que uma pessoa de olhos abertos pudesse acreditar nisso. Eles não criam em nada e esses são os melhores manuscritos do mundo? Vocês acreditam nisso? Eu estou inclinado a pensar que nenhum lugar como Éden jamais existiu e que a queda de Adão, de modo algum, foi diferente do que a queda de qualquer um de seus descendentes. Eles estão dizendo que não havia queda e esse é um ensinamento oculto. Hort escreve: A perspectiva puramente romana parece mais próxima e mais provável da verdade do que a evangélica. Então, Roma está certa e os evangélicos estão errados. Hort escreve para Westcott: Eu me lembro de ter chocado a você e Lightfoot não faz muito tempo ao expressar a crença de que o protestantismo é parentético e temporário. O que ele está dizendo é: nós vamos nos livrar dele. De certa forma, é uma interferência nauseadora no momento. Então, nós já vimos. Primeiramente, quando nós olhamos na história de onde esses manuscritos vieram, e os manuscritos têm três vertentes duas delas são aparentadas, há apenas duas vertentes, de fato, baseadas. Em uns poucos manuscritos que levaram as alterações, corrompidos provavelmente por Orígenes e por Eusébio. Então essas pessoas pegaram esses textos e disseram: esses são os manuscritos mais antigos, portanto eles são os melhores e nós vamos basear as novas traduções nesses manuscritos e vamos jogar fora o texto recebido. Deuteronômio 11,16 diz, Acautelai-vos, para que vosso coração não vos engane, e para que não vos desvieis, e sirvais a outros deuses adorando-os. 1 Timóteo 4,16 diz, Acautela-te de ti mesmo, e tem cuidado da doutrina, continua nela, pois ao fazer isto, tu salvarás a ti mesmo e aqueles que te escutam. Mas e se esses textos sofreram tantas alterações que eles não podem mais dar apoio às doutrinas? O que você faria então? Você sabia que a doutrina do Estado dos Mortos não pode ser adequadamente é, apoiada pelos novos manuscritos? Você sabia que a divindade de Cristo também é um problema ali? Porque uma vírgula, aqui, uma pequena alteração ali, uma outra coisa ali, e isso muda toda a figura. Você sabia que Jesus passa a ser um mentiroso e o Diabo passa a ser sincero, se você lê o texto do novo manuscrito? É bastante interessante. Eu convido a que você venha amanhã para ouvir. 2 Coríntios 2,17 diz: Pois nós não somos como muitos que corrompem a palavra de Deus, mas em sinceridade, como de Deus, à vista de Deus, falamos nós em Cristo. Se Jesus não é tudo em nossa vida, então nós não temos nada. Se Jesus não é Deus, nós não temos nada que esperar. A nossa melhor esperança é um ciclo de reencarnação no mundo miserável. Primeiro, como ser humano, depois, como animal, depois, como uma folha, para ser comida por uma vaca. Uma existência bem miserável, se vocês perguntam a minha opinião. Mas se Jesus é o caminho, a verdade, a vida, se Ele pagou o preço pelos meus pecados, eu tenho uma saída. Eu tenho uma solução para o problema. Eu tenho uma resposta para os me... meus questionamentos interiores. Porque eu sei de onde eu sou. Eu tenho uma origem nobre. Eu sei em que estado eu estou. Eu estou num estado caído, pecaminoso. E eu tenho uma necessidade da redenção que eu posso apenas obter naquele que me fez em primeiro lugar. E esta é a doutrina que está sob ataque. O darwinismo está tomando o lugar da criação. É isso que nós vimos, é isso no que eles creem. Eles estão tentando apagar a expiação para que Jesus não preencha mais esse papel e para que Zoroastro e Osíris possam ser iguais a Jesus. De fato, até eu devo me tornar o seu igual, porque eu sou tão bom quanto ele é. Eu também sou divino, assim dizem eles. Mas eu lhes falo que alguém está mentindo, ou um ou outro. E então nós temos que formular uma outra pergunta. Por que, que Roma está tão silenciosa hoje em dia acerca da Bíblia, mas ainda ataca de modo ferino o texto recebido? Por que que ele está sob ataque por toda parte, em todo o seminário de teologia? Por que que em todo o seminário teológico se diz que o texto recebido é o pior texto? Eles dizem: "Joguem no fora, aqui está algo que é melhor para vocês. Venham e vejam amanhã se de fato ele é o melhor para vocês." Venham ver por si mesmos. Obrigado.